Como é que pode? Atravessou a bota e furou meu pé, o ferrão do mandi. E dói, dói, pessoal, dói. Pessoal, tudo bem com vocês? Bora pescar, pessoal? Pessoal, hoje nós estamos no rio Itajaí. Muito frio, tá, pessoal? Mas nada que impede nossa pescaria. Acompanha a gente aí. O peixe que sair, a gente vai estar mostrando. Hoje está meu amigo Adriano aí também, né, Adriano? Nós vamos ver se nós tiramos uns brutos aí, não vão? Show, vamos tirar hoje, sim. Hoje vai sair só os brutos. Então é isso aí, tá, pessoal? Acompanha a gente aí. Largamos 10 mulinetes para dentro aí para peixe de fundo, peixe de couro. Ó. E vamos estar batendo na beira aqui também, tá, pessoal? Acompanha a gente aí. O peixe que sair, a gente vai estar mostrando. E se tudo der certo, né, amigo Adriano? Vai rolar o frito, não vai? Vai. Tá um pouco frio, mas nada que uma jaqueta para esquentar o peito, né? Aí, ó, esquenta peito lá, pessoal. Então é isso aí, acompanha a gente aí, bora pescar. Olha! Que isso? Olha aí, pessoal, ó. Aí, galera, isso aí, ó. Açaí canga bruta. Poxa, muito. Ferrou! Tá em cima. Tá. Olha o tamanho, pessoal. Olha, galera. Tô falando terra sozinho. Não põe o galinha não, mas vem recolhendo. Olha. Tô em cima da outra. Olha o tamanho, pessoal. Puta. Vai. Olha o tamanho, galera. Olha que show, pessoal. Lindo. É isso aí. Acompanha a gente aí. Bora pescar. Ó. Aí, ó. Tilapinha. Olha aí, pessoal, o tamanho da tilapinha. Olha o tamanho da tilapinha que a Adriana pegou. Vai encostar as brutas, hein? Que isso, olha aí, pessoal, ó. Aí, galera, isso aí, ó. Açaí canga bruta. Olha aí, olha o tamanho. Olha. Caralho, cara, tem uma dourada, ó. Olha aí, pessoal. Douradona. Aí, ó. Mais um minha. Opa, olha aí, ó. Ó. Que mole, que rapaz. Olha o tamanho. Que show. Outro piabão, pessoal. Que lepa. Só os graúdos. Vai pro frito. Aí sim. Olha lá. Oh, ó, aí, ó. Tá vendo? Tamanhão. Olha aí, pessoal, ó. Que show. É mais uma. Olha o tamanho dessa piaba, pessoal. É nada, tá vendo? Que show. É isso aí, acompanha a gente. Pode testar. Vem! Opa! Vem! E grande! Mandi! Ó! Oh. Chorão, pessoal! Olha aí, ó! Tá roubando isso aí! Isso aí dá um meio quilo! Ah, dá um pouco mais, né? Oh. Aí, pessoal, os rapazes que incomodam nos dedos, ah, não. Caraca, PH da tira, caraca, rapaz.
Vem. Deu meio quilo, galera. Esse Uhul. É bruto. Esse é bruto. Eu nem queria pegar a linha junto, mas... Fez o sarama, deu duas linhas. Esse é bruto, galera. Não pode. Deu agora? Deu. Deu. Galera, a gente sabe fazer bololô, sabe? Quem não sabe é preto. Mostra o peixe, mano. Olha o peixe. Aí galera, ó. Essa técnica aí não faz. Mais um pra contagem então. Aí ó. Aí canga pessoal, outra. Mostra pra galera seu peixe. Tá com vergonha de mostrar uma taicanga de 2 quilos. Ah não, acho que dá mais, né? Só. Olha o tamanho, pessoal. Transparente. Vai por tudo. A gente já pegou algum. Aqui tem que eu vou. Vem. Uai, tomou flexão assim, é grande, hein? É grande, hein? Ó. Olha aí, foi pessoal. Ali. Mais outro. O frito tá rendendo. Ninguém. Faz barulho, vai. Vem. Bruto, hein? Parece que eu vou lá na boca dele, olha aí, galera. Mais outro. Ó. Baratinha. Aí, ó. Tá aí pessoal, o resultado do nosso frito que nós vamos fazer aqui. Né, Adê? É isso aí. E vamos continuar pescando, né não? Tem que continuar, né? Com certeza. Olha pessoal, mandizão. Nós vai dar um frito show. Tilápia, olha. Isso é bom demais isso aí, tá pessoal? Acompanha a gente aí. Adriano tá apanhando aqui pro peixe, né, Adê? É isso aí. Logo nós dá um jeito nele. Mandizão vai ir pro frito. Olha os outros. Primeira remeta, acompanha a gente aí. Quando tiver planta eu mostro aí. Olha aí pessoal, ó, frito saiu. Adriano no comando, né Adriano? Olha que show, tá pessoal? Hoje prometemos o frito saiu, não saiu aquele peixe bacana, pessoal, mas a gente fica por aqui. Espero vocês na próxima. Quando a ceva estiver boa, né, que a ceva nossa estiver atacando, vai sair uns peixes brutos aí, pessoal. Olha o barulho. Nossa, show. Bem temperadinho, tá? Bom, então é isso aí, pessoal. Para você que assistiu aqui, aquele forte abraço e tchau, obrigado!